Olá, pessoal. Oi, pessoal. Oi. Oi, doidas. A gente tá aqui Oi, doidas. ativando as nossas slimes. Gente, tá bem grudento ainda. A minha tá. Meu Deus, olha isso, gente. Tá linda. A minha é roxilda. E é enorme, gente. A dela é preta, muito pequena. É, né? Porque é a do Boa Vida. E a gente vai fazer uma Pra mim é ruim e big, né? A gente vai fazer Porque uma eu- competição, gente. Eu acho que big não vale. Tem que pegar um pedaço. É. Porque o dela faz assim, ó. Alguém fica fazendo assim. Eu tô Assim, ó, ativando. pessoal. Ela tá ativando. Ai, tá muito grudenta. A minha tá A gente já botou o ativador suficiente. Eu vou botar, acho que Então a eu vou gente botar já mais. botou. Alguém pode pegar ativador pra mim aqui, né? Deixa eu pegar. Gente, o Olha a ativador. minha. Meu Deus. Vem aqui pra eu botar o ativador. É esse. Ai, o ativador melhor, gente. Que eu tenho 2 ativadores. Ai, tá ativando. Eu queria Tá? O meu. Então vai demorar um pouquinho. Ai, o meu tá ativando. A minha, Ai, já tá fazendo fico. a minha não faz. Mas deixa eu ver se a minha faz de bobo pop. Meu Deus, eu me arranhei fazendo bobo pop. Gente, a gente vai fazer. Quem se arranha no Bobopop? Eu foi sem querer, que eu fiz muito rápido. Eu acho. Gente, a gente vai fazer uma competição pra ver quem vai ganhar nessa competição. Quem é melhor em fazer E só clique. pode fazer várias vezes, só 3 vezes. É, só tem 3 chances. A minha faz bolha muito bem. Quase, né? Curra. A minha também faz, ó. É porque se estourar não presta mais. Calma. Eu faço assim. Tá, bora começar? Eu faço uma bolha bem estranha às vezes, assim. Olha só. Olha a minha bolha. Que pena que ninguém tá vendo, né? É, né, gente? Ninguém Gente, a viu minha tá bolha. ainda um pouquinho mole. Gente, a gente fez. na mão. Tá quente, né? Que susto. Gente, eu tô meio assusta. É porque a gente tá gravando esse vídeo Dia das Crianças, né? É, gente. Eu acho que poucas pessoas estão assistindo, no caso que é Dia das Ninguém Crianças. deu like naquele vídeo engraçado da gente. Vocês nem estão dando like, né? É, né, gente? Eu sem querer, eu ia dar. Eu não posso dar também, né? Vocês querem assistir. É. Eu gosto de fazer isso. Gente, Gente, a gente não é irmã, tá bom? É, eu quero fazer uma coisa com você. Vocês são irmãos? Calma, duvida eu fazer alguma coisa com eles? Pessoal! E a minha, agora a minha. Cuidado, esse quieto é bem bonita. Ei, gente, vocês estão dizendo assim nos comentários. Vocês são irmãs? Não, só a gente só É. amiga. Amigas, vizinhas. Só que como a gente... Eu acho ótimo. Eu também. Eu me acho prima dela, nem parece. Porque a gente é bem engraçada, a gente E é a bem gente, doida. gente, a gente é Parecida. bem junta e parecida, né? Porque a nossa louquice só dá errado. É. Né? E também... A gente pensa a na gente, mesma quando a mãe dela faz muita coisa. A gente faz doidice. Eu tava esperando. A música que a gente fez um Gente, clipe. eu tava o tempo todo lá no terraço esperando pra gente gravar vídeo. Eu ia pensar, eu acho que Dani não vem pra gravar vídeo, porque todo dia a gente grava, Quase todo dia. Né? quase todo dia, é só no sábado e no domingo. Não. É só na sexta e no sábado, né? Aviso! Gente. Na sexta e no sábado a gente grava vídeo, tá? No domingo, na segunda, na terça, quarta, quinta, não. Porque a gente descansa, né? A gente descansa não, a gente estuda. A gente... Ei, mas no domingo a gente pode gravar, sabe por quê? Não, é no Esqueceu? sábado. Segunda não tem aula, né? Olha, Sofia. Meu Deus. E Aqui pessoal? tem pouco espaço pra E fazer. Daniela, Oi.
Gente, a gente vai gravar, a gente vai tentar gravar amanhã, né? Antes eu tenho que pegar o número de Dani, né? É, porque ela não tem o meu número. E a gente tá gravando com o meu celular, só que é o canal das duas. O meu celular tá lá dentro com o meu carregador pra carregar. Será que o povo vai gostar do nosso vídeo? Gente, O povo não deu nenhum like no nosso vídeo. Então, a gente então, da escola. Daniela e Sofia. Nossa, não, qual foi o seu nome? Daniela e Sofia. Brincadeiras loucas. Sim. É. Gente, é que o canal dela, o nosso canal tá no nome do pai dela. Sim. A gente vai trocar pra dar o aviso a todo mundo. Posso fazer uma coisa? É, mas não agora. Bora trocar um pouco. Ah, não. Eu quero ver que ela tem glitter, gente. Olha o glitter. Cadê o glitter? Eu não tô Tu vendo. não tá vendo? Olha aqui. O glitter é muito pequeno, pessoal. Gente, olha o tamanho desse slime. Tu Eu vou ter... vai- Olha o Felipe que eu dou. Olha o Felipe Daniela. Nem faz nem flip, nem Porque consegue. é muito grande. Eu vou tentar fazer uma bolha. Eu tô conseguindo fazer flip com a tua. É a minha melhor, tua não. Eu vou tentar fazer uma bolha. No caso, as duas são minhas, né? Porque são com meus ingredientes. E esses ingredientes veio dos Estados Unidos. Né, Sofia? E pessoal, a gente vai gravar outro vídeo, né, hoje. Que vai ser o vídeo. Bora começar o desafio? Bora. Troca. Oh, pega o pedaço pra pegar É senão não vai. pequeno, porque senão não vale. Primeiro vai ser qual? Tu escolhe. Clique. Tá bom. Eu primeiro posso começar? Calma, pode começar, porque eu tô separando do pedaço. Ó, silêncio. Ai, gente, o clique dela é muito bom, pro meu gosto. Terminei. Agora é a minha vez. Tô treinando com o filho. Cala a boca para eles ouvirem. Gente, o meu clique é bem ruim, porque esse slime é horrível. Usei clique. Pronto, terminei o meu não. Não escutei. Não estou escutando também não. Vai, pronto. Agora vai ser o quê? Tu escolhe. Flip. Eita, que eu gosto. Ó. Mas ninguém tava não fazendo Ô, flip. Dani, tu tem que vir pro meu lado, senão ninguém vai ver. Né? Vai, vamos começar. Calma, deixa eu começando. respirar. Eu não respiro, eu já. Gente, a gente vai jogar, a gente vai gravar um vídeo na Doctor, né? A gente vai criar depois um canal de game. É, porque a gente não sabe como é que cria. A gente vai procurar saber. E hoje A gente vai. Bom, eu tive uma grande ideia para o nosso canal crescer. A gente pedir patrocinação para os YouTubers ricos. Tipo Luca, Julia Marie Girls. Né? Nem sei porque a gente não pensou nisso. Se a gente pedir patrocinação, a gente vai ficar rica também. A gente vai morar na mansão. Essa que é a única coisa que a gente tem que fazer. A gente tem pouco. A gente não ganhou dinheiro ainda no YouTube. Né? Do quê? Desconfiada do quê? A gente tem que dizer que a gente tava no canal, bora lá. Depois. Eu vou terminar esse vídeo. Gente, já terminei de fazer. Também. Agora é o quê? Bobopop? Sim, vai. A minha é boa de ficar, olha aqui. Calma aí. Ah, a minha não tá fazendo. A minha tá. Calma aí. Agora foi. Olha aqui, gente. Ó meu, escuta, cala a boca, sério. Por favor, cala a boca. Posso fazer o meu? Pode. Todo mundo em silêncio. Calma, amor, deixa eu tentar fazer. Gente, essa bolha não valeu, sério. Tá, agora a bolha. Quem começa? Eu. Tá. Eu tô com medo. E só tem 3 chances de bolha. Né? 3 chances.
Se nenhuma das... Ah, eu já gastei. Não consegui. Eu faço minha bolha assim. Eu puxo assim. Ah, errei. Agora a última chance. Isso eu não consegui, perdão. Já perdi. Não é assim que eu faço. Aqui eu faço bolha muito grande, entendeu? Foi. Pequenininha. Agora é minha vez. Ninguém viu. Oh, eu vou fazer outra. Meu Deus. Vou fazer outra. Vocês vão me peguei. Isso mesmo. Mas como eu sei mexer, é por isso que eu não fico preguiça. Quase, querido. Eu vou tentar outra. Eu vou gastar minhas 3. Ó. Não foi, mas vou tentar de novo. Olha, eu fiz uma bolha. Eu vou fazer agora. Você não vai fazer. Desculpa, pessoal. Ai, a mão fica assim, olha como a mão fica. É que... Ai, deixa eu pôr a câmera aqui de volta. Deixa eu pegar esse pedaço. Yeah!